dizer aqui do lado, dizer aqui do lado, dizer aqui do lado, aqui do lado. Thank you.
tava pra trair pra cá era R$13. Amor, é São João, é poder estar na boca, festa, unida, vou cair na brincadeira, salão de
público maravilhoso, nosso Antônio. É a festa do padroeiro Santo Antônio, uma realização da paróquia e da Prefeitura Municipal de Navalha, com todos os sentimentos representativos a todos o nosso Antônio. O grupo de Maneiro Pau, vamos aplaudir, vamos aplaudir! Banda Cabaçal, São José do Mestre José Ribeiro, lá da Santana 3! Thank you.
Thank you.
cortejo do carregamento e hasteamento do pau da bandeira de Santo Antônio, o santo casamenteiro aqui de Barbária. Tudo pronto, galera? Tudo pronto? Posso chamar? É isso, gente. Agora eu vou deixar vocês aqui numa excelente companhia, esse grande grupo que veio diretamente servido da Pernambuco, aqui na cidade de Barbária, na festa do pau da bandeira, para vocês, oral de apoios! Thank you.
Bye.
cuidado, cuidado. Tá perto, tá perto. Cuidado, cuidado, cuidado. Vai, chegou, Paulo Amarelo de São Caetano. Vamos agora aqui, pessoal. Vamos dar uma arrastadinha aqui para puxar já no jeito. Vamos dar uma organizada aqui agora. Para deixar aqui no jeito. Tá, já vou estar na posição aqui, viu? São Antônio, rogai por nós. São Antônio, rogai por nós. Lá, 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 lá. Duas com a Rui! Duas com a Rui! Duas com a Rui! Duas com a Rui! E você, eu queria pedir para que Estel que desse uma salva de palmas para os carregadores de Paulo Bandeira. Forte para esse. Homens de bem, cidadãos que estão há mais um ano trazendo a tradição, cultura e fé do povo da Barbalha. Atenção, pessoal de segurança que estava com a corda. Vamos trazer as cordas para cá. O pessoal da segurança com as cordas trazer aqui para o hasteamento. Ajudar aqui no hasteamento. Ajudar aqui no hasteamento as cordas. Vamos lá, vamos lá. Atenção, pessoal aí. Da área de segurança com as cordas. Pessoal, vamos puxar o Paulo Bandeira para cá. Deixa a gente organizar aqui. Viu? Deixa a gente organizar aqui. Abre o corredor aí para dar uma organizada aqui, pessoal. Tá difícil aqui de organizar. Tá lotadinho. Tá igual um rio grande com muito peixe. Tá o quê, sim? É lotadinho. Lotadinho, ó. Eita. Tá lotadinho. Como diz o Silvio, tá lotadinho. Tá lotadinho. Olha lá, pessoal, vamos dar. Abre o corredor pra galera puxar aqui, puxar lá no jeito. Nome de Souza. Fala, meu Deus, oi, filho. É, tu que estás onde, menino? Queria oi. Saber. Tá lá do outro lado. Carro de som. Ai, toma pra no buraco. Oi. Levanta aí, pessoal, levanta. Levanta atrás. Bora, controla nas tesouras. Olha a corda, isso. Controle nas tesouras. Vamos lá, as tesouras, isso. Sai desse momento aqui embaixo. Isso, vamos lá, cuidado aí nas tesouras. Isso, vamos lá. Beleza, olha o pessoal das cordas. Isso, deixa na lateral. Beleza, vamos lá, cuidado, com calma. Aqui na base, segura na base. Isso, tá subindo. A tesoura aqui do lado. Ó, mais um pouquinho. Controla aí nas cordas. Isso. Vamos lá, pegar aí nas tesouras. Isso, porra.
agora para o português do Paulo Ferreira. E meus carregadores, um abraço forte para a cada um. Carregador do Paulo Ferreira. Deus abençoe, irmãos. Deus abençoe a cada um. Festa do Patrão do Santo Antônio.